Fala, galera! Muito boa noite para todo mundo. Sejam muito bem-vindos em mais essa transmissão, resolução de questões para o exame da OAB, segunda fase de direito penal. Hoje é dia 3 de maio de 2019, são exatamente 22 horas e 43 minutos. Começando então, resolução de questões aí já, semana 5, turma. Mais uma aula aí, hoje vamos fazer mais 10 questões. Avisem os colegas que já estamos, turma, ao vivo. Avisa a galera aí, tô vendo que já tem muita gente entrando. Vamos lá, todo mundo. Vamos chegando aí, vamos começar uma revisão que eu tenho certeza, turma. Minha intenção é uma só, que você chegue domingo lá e possa gabaritar todas as questões, além de você, obviamente, fazer uma baita peça, certo? Vamos lá, vamos ver a galera que tá entrando aí. Pessoalzinho já logando, já deixando aqui o nome para posteridade, para lembrar que foi aprovado no exame 28. Então, muito boa noite, Tatiane, Ana Duarte, Nádia, Matheus, Roberta, Thaís Uza, Arthur, Murilo de Paula, Weder Floriano, Jéssica, Tainara Queiroz, Heraldo, Diego Dias, Wendel, Laura de Vila, Maraca Brandão, Neto Prado, Robson Cavalcante, Ananda, Bárbara Santos, Matheus Brito, Marcelo Elixan, Tainara Quinteiro, quem mais chegou? O Anderson, Pedro Afonso, Kelly, Solomag, Giovana, Staciarini, desculpa, Giovana, se eu falei o nome errado, outro dia eu acertei. Sara Barbosa Meira, vulgo Buenos Aires, Eliana, Giovana, Júlia Mendes, Bruno, Rayane, Ellen, Letícia Porto, Michele Maia, isso aí, galera. Anderson Severo, Barueri também já chegou aí, a galera de São Paulo. Cadê o Mãozinha? Vamos lá. Marco Antônio chegou, turma. Nosso querido Mãozinha. É isso aí, turma. Chegou também o Paulo, Arthur Castillo, a Joyce. É isso aí, galera. Quero Poliana Lopes, muito bem. Vamos ver se alguém aparece, senão a gente vai começar. Bom, tá faltando bastante gente, mas é muito. Dá para entender o porquê tá faltando, né, turma? Giovana também chegou. Vamos lá. Pessoal. Demora às vezes para entrar, né? Porque a gente acabou de sair das aulas presenciais. O Everton também chegou. Outros porque estão, acredito eu, né? Extremamente cansados. Roberto chegou, a Letícia, o Robson, Suzana, isso aí, turma. Alessandra Moura, isso aí. Vamos lá, turma. Agora, é normal, né? Muita gente hoje não vai aguentar, né? Porque nós estamos hoje desde as 13 horas juntos, né? Ficamos aí das 13 às 22. Todo mundo está cansado, também tô. Galera, mas tenta dar o gás final. Tenta assistir essa aula, tá? Por quê? Porque nós vamos fazer mais 10 questões. E amanhã, depois que a gente sair da aula presencial, lá pelas 19 horas, a gente vai vir aqui e vai esgotar. Então, até amanhã, se você me assistiu todos esses dias, você vai ter assistido todas as questões cobradas pelo exame da OAB, Banca FGV, certo? Ou seja, do exame 2 até o exame 27. Todas as questões aqui, nós estamos resolvendo uma a uma. Tenho certeza que só aqui nas questões você pegou uma baita bagagem para arrebentar no exame 28 aí, dia 5 de maio. Tá bom? Vamos lá, questão primeira da noite. Exame 25 de Porto Alegre. Bruna, nascida no dia 30 de março de 99, e a sua irmã, a Júlia, que nasceu no dia 21 de janeiro de 98, revoltadas com o comportamento da Maria, que segundo as irmãs, buscava um relacionamento amoroso com o namorado de Júlia, iniciar uma discussão com esta no dia 28 de março de 2017. Durante a discussão, descontroladas por Maria ter dito que Júlia não tinha capacidade de manter um namorado, as irmãs pegaram pedaços de ferro que estavam no chão da rua e começaram a agredir Maria com golpes na cabeça, com a intenção de matar. Ah lá, galera, intenção de matar. Após a fuga da Bruna e da Júlia do local, a Maria é socorrida e recebe atendimento médico no hospital da região, ficando internada por 5 dias, mas morre em razão dos golpes sofridos. Ao tomar conhecimento dos fatos, o MP denunciou em face de Bruna e Júlia pela prática do crime do artigo 121, parágrafo 2º, inciso 2 do Código Penal, ou seja, homicídio qualificado por motivo fútil, requerendo a preventiva apenas da Júlia, considerando que a mesma já seria reincidente. Após a citação da Bruna e da Júlia, a família das réis o procura como advogado, informando que Júlia está grávida de 20 semanas e que temem por sua saúde dentro da prisão.
considerando apenas as informações narradas, como advogado da Bruna e da Júlia, responda: qual argumento de direito material a ser apresentado em favor da Bruna para evitar o prosseguimento da ação penal em relação à mesma? Galera, presta bastante atenção aqui na questão. Você precisa perceber que o direito penal, conforme eu falei hoje na sala de aula, é o direito penal do fato. Como assim o direito penal do fato? Veja, o dia que o crime aconteceu, se vocês não perceberam, a Bruna, turma, era menor de 18 anos. Olha lá, olha o enunciado. A data do crime, turma, foi no dia 28 de março de 2017. E a Bruna nasceu dia 30 de março de 99. Ela tinha 17 anos na data do crime, 11 meses e 28 dias. Então, o que você vai requerer em relação a ela? Para você evitar o prosseguimento da ação penal, você vai requerer que seja reconhecida a inimputabilidade pela menoridade penal, artigo 27 do Código Penal. Haja vista que o tempo do crime, nos termos do artigo 4º do Código Penal, é o momento da ação ou omissão, ou seja, a teoria da atividade. E no dia dos fatos, ela ainda não tinha completado 18 anos. Logo, tem que parar o prosseguimento da ação penal. A ação penal para ela tem que ser extinta e remetido os autos para a vara da infância e juventude, para ela responder por ato infracional, certo? Vamos lá, turma. Letra B. Considerando que verdadeiramente estejam os requisitos previstos da prisão preventiva, artigo 312, 303 do Código de Processo Penal, qual requerimento vai ser formulado ao juiz para evitar que a Júlia permaneça, turma, no interior do sistema prisional? Ué, doutores, ela está grávida. Então a gente tem que conhecer agora o artigo 318 do Código de Processo Penal. O artigo 318 do Código de Processo Penal, ele fala da famosa prisão o quê, turma? Domiciliar. Gestante tem direito de prisão domiciliar? Então até o Ivan me fez uma pergunta certo dia na aula, né, ele fez essa pergunta de forma particular, ele perguntou: Tiago, essa questão aqui que caiu no exame 25 de Porto Alegre, com a alteração legislativa feita pela lei 13.769 de 2018, ela está desatualizada? Negativa, turma, ela não está. Porque, olha só, eu gostaria que você abrisse o Código de Processo Penal e até pintasse o 318, turma, tanto o caput como o 318-A, certo? E o 318-B, que fala da prisão domiciliar. Então, olha só, o 318 fala assim, ó: poderá o juiz, então aqui o juiz tem a faculdade de substituir a preventiva pela domiciliar quando o réu for, olha lá o inciso 4, gestante. Então, no 318, só 318, hoje o CPP fala que o juiz pode substituir se ela for gestante. A diferença do 18 para o 18-A é que, no traço A, a prisão preventiva imposta à mulher grávida ou que for mãe ou responsável por criança ou pessoa com deficiência, ó a diferença, será substituída. Então, a diferença do caput para o traço A, do 318, é que no 318, o juiz substitui se ele entender necessário. E no A, ele deve, ó, deverá, tá lá escrito, ó, será substituída, será, ele vai substituir, é obrigação, desde que o crime não tenha sido cometido por violência ou grave ameaça à pessoa e que não tenha cometido o crime contra seu filho dependente. Então, no caso, a questão não está desatualizada. Por quê? Se não fosse um homicídio, pelo fato de ela estar gestante, pela nova lei, que eu tenho certeza que vai cair domingo, seria obrigação do juiz aplicar para ela uma prisão o quê? Domiciliar, fundamentado no 318-A. Mas como teve violência ou grave ameaça, você teria que justificar que ela tem direito à prisão domiciliar, certo, turma? Pela questão de estar em risco a vida dela dentro da penitenciária. E aí você vai usar o 318, inciso 4. O talvez o juiz dê, talvez não. A força da lei nova é que se não tivesse tido violência ou grave ameaça contra a pessoa e nem o crime sido praticado contra o descendente e o dependente, aí não seria faculdade do juiz, seria uma obrigação. Direito líquido e certo. Direito subjetivo público da ré. Então, o que você vai alegar na B? Você vai colocar que pelo fato de ela estar gestante, embora o crime tenha sido praticado com violência ou grave ameaça contra a pessoa,
Veja, se ficar provado que a manutenção dela no cárcere prejudica a sua gravidez, o advogado deve requerer a prisão domiciliar nos termos do artigo 318, inciso 4 do Código de Processo Penal. Se Domingo falar que ela está gestante ou ela é mãe de criança, não teve violência ou grave ameaça contra a pessoa, nem o crime foi praticado contra o dependente, o fundamento que você vai fazer da questão, que não é essa que eu estou respondendo, é o 318-A, tá bom? Então vamos pintar o 318 de verde, pode ser uma boa tese aí, até por uma questão de tese subsidiária e eventual revogação ou liberdade provisória, até como tese subsidiária. Belezinha, turma? Ficou claro para todo mundo a questão 1 da semana 5? Vamos ver aí, a Thaís entrou, a Daniela, Andressa, Teles, Alessandra, isso aí, onde fraco não tem vez, Ludmilla, André Vitor, Diego, Gabriel, né, alguém, Thaís, quem mais, turma? O Enes, Yasmine, Lucas, André Leonardo Barros, Daniela Aba, estamos na primeira questão, Letícia, vamos ver quem mais, turma? O Ezeu chegou, é isso aí, meu querido, é nóis, Lucimara, Charline, Gercinho, certo? Pedro Afonso, Lucas Barbosa, Taiciano Teixeira, Fábio Machado, Ademário, muito bem, turma, Isabela Veloso, Michael, Igor, Lucas, Denise, Kaique, é isso aí, turma, vamos varar a madrugada, Marcelo Fonseca, pessoal aí do Rio Grande do Sul, Marcelo de Poá do Rio Grande do Sul, que legal, seja bem-vindo aí, certo? Então, Yasmin está falando, o artigo é o 318 na letra B? É, 318, inciso 4. Ana Paula Moreira também chegou, tinha pulado ela aqui, retificando então. Belezinha, turma? Então, o que você vai fazer o pedido? Considerando que é verdadeiro, né? Qual requerimento você vai pedir? Qual é o requerimento? Você vai pedir a revogação da prisão preventiva, certo? Aplicando-se aí o requerimento de substituição dela por prisão domiciliar, 318, inciso 4 do Código de Processo Penal. Beleza, doutores, vamos lá. Segunda questão da noite, também do exame 25 de Porto Alegre. No dia 6 de abril de 2017, João retirou Clara, criança de 11 anos de idade, do interior da residência em que esta morava, sem autorização de qualquer pessoa, vindo a restringir sua liberdade e mantê-la dentro de um quarto trancado e sem janelas. Logo em seguida, João entrou em contato com o pai da Clara, famoso empresário da cidade, exigindo 200 mil reais para liberar Clara e devolvê-la à residência. Após o pai de Clara pagar o valor exigido, a Clara é liberada e, de imediato, a família comparece à delegacia para registrar o fato. Depois das investigações, João é identificado e os autos são encaminhados ao MP, com relatório final de investigação, indiciando João, certo? Após 90 dias do recebimento do inquérito, os autos permanecem no gabinete do promotor de justiça, sem que qualquer medida tenha sido adotada. Considerando as informações, como advogado da família da Clara, Clara é a vítima, monta os 12 passos. Responda, considerando que o crime é de ação penal pública incondicionada, qual a medida a ser adotada diretamente pela família da Clara e do advogado em busca da responsabilidade, para da responsabilização criminal de João? Ué, você foi procurado pela família da vítima e ainda, turma, não tem ação penal em curso. Então você vai entrar com uma queixa-crime. Mas é uma queixa-crime de o quê? De ação penal privada subsidiária da pública. Então a família da Clara deve entrar com uma ação penal privada subsidiária da pública. Ou seja, oferecer queixa-crime diante da omissão do MP. Você vai fundamentar no artigo 29 do Código de Processo Penal, combinado com o 41 e 44. Certo? Vai oferecer uma queixa-crime, ação penal privada subsidiária da pública. Podia cair uma dessa domingo, né? A única diferença aqui que eu faria, eu abriria uma preliminar falando em que, pese a legitimidade fosse do Ministério Público por se tratar de ação penal pública, né? O querelante está oferecendo queixa-crime, haja vista a inércia do MP nos termos do artigo 29 do Código de Processo Penal. Por precaução, eu explicaria como preliminar na peça. Me lembre para fazer isso amanhã em sala de aula, porque eu acho interessante aí. Uma peça boa se caísse ia quebrar muita gente, tá? Uma questão dessa. Letra B. Vamos lá, turma? Letra B. Em caso de inicial acusatória, qual é o crime que deve ser imputado ao João? Ué, turma, se ele privou a liberdade da vítima e para pedir dinheiro, o crime é de extorsão mediante sequestro, qualificado pelo fato da vítima ser menor do que, turma? De 18 anos.
Artigo 159, parágrafo 1º do Código Penal. Então, lembra, extorsão mediante sequestro é quando o réu priva a liberdade da vítima para usar ela como moeda de troca, certo? Como moeda de troca? Ele usa ela, fala, paga o resgate que eu libero. Mas o sequestro não pode ser falso. Se o sequestro é falso, é extorsão 158. Sabe aquele sequestro falso que você recebe a ligação falando que está com seu filho, mas não está? Aquilo é extorsão. Extorsão mediante sequestro tem que ter a privação da liberdade da vítima e o bandido pede o dinheiro para a terceira pessoa. Fala, ó, paga que eu libero. A vítima é moeda de troca. Só abrir o artigo 159 e ter humildade. Sabendo que ela é menor de 18 anos, você saberia que a resposta seria 159, parágrafo 1º do Código Penal. Perfeito, turma? Vamos lá. Aí, José Carlos Nogueira, grande abraço, meu amigo. Foi meu aluno em Campinas bastante tempo, hein, querido? Vamos lá, a Núbia também chegou. Eustáquio Custódio, obrigado, meu amigo aí de Justinópolis. Obrigado aí pelo elogio. Cristiane também chegou aí, obrigado. Reimson, Gercinho, Serpa já tinha aí. E a Nádia, a finalidade é extorsão, muito bem. Todo mundo entendeu? Próxima questão da noite, questão 3, turma. Exame 15. A Receita Federal identificou que Raquel possivelmente sonegou o imposto sobre a renda, causando prejuízo ao erário no valor de R$27 mil, certo? Então, sonegação fiscal de tributo federal, imposto de renda. Foi instaurado, então, procedimento administrativo, não havendo até o momento o lançamento definitivo do crédito. Opa! Questão de súmula vinculante. Ao mesmo tempo, a Receita Federal expediu ofício informando tais fatos ao Ministério Público Federal, que, considerando a autonomia das instâncias, denunciou Raquel pelo crime do artigo 1º, inciso 1 da Lei 8.137 de 90. Ou seja, se é artigo 1º, inciso 1 até o 4, é crime material contra a ordem tributária. Assustada com a ratificação do recebimento da denúncia após a RA apresentada pela Defensoria, a Raquel o procura para, como advogado, tomar as medidas cabíveis. Diante disso, responda. Comentei a questão em aula hoje. Qual a medida jurídica a ser adotada de imediato para impedir o prosseguimento da ação penal? Então você tem que entender. Significa que a denúncia foi recebida, o réu foi citado, apresentou resposta à acusação e o juiz não absolveu sumariamente, marcou audiência. Se o juiz não absolve sumariamente o réu, qual é o recurso? Não tem recurso. Mas HC é recurso? Não. Então, na letra A, qual é a medida jurídica? Impetrar habeas corpus, nos termos do artigo 647 e 648 do Código de Processo Penal. Ou, se você quiser, artigo 5º, inciso 68 da Constituição Federal, buscando o trancamento da ação penal, certo? É um HC trancativo. Letra B. Qual a principal tese jurídica a ser apresentada? Porra, turma, questão fácil. Lembra que a gente trabalhou as três principais teses de crimes contra a ordem tributária? Essa é uma delas. Súmula vinculante número 24 do STF. Certo? Súmula vinculante 24 do STF. Nos crimes materiais contra a ordem tributária, artigo 1º, inciso 1 a 4 da Lei 8.137 de 90, não há crime enquanto não houver o lançamento definitivo do tributo. Então, é uma tese que gera a ausência de tipicidade formal. Em outras palavras, o STF falou, enquanto não tiver o lançamento definitivo do tributo, ainda não podemos falar que existe crime. Então, o fato ainda é atípico. Essa é a tese, ausência de tipicidade formal, em decorrência da súmula vinculante número 24 do STF. Perfeito, turma? Vamos ver a galerinha aqui. Professor, pode usar a absolvição sumária do artigo 415 na resposta à acusação do júri? Pois pela lógica do quórum, parece que essa absolvição seria após a audiência de instrução. Exatamente, Everton. O 415 é só depois da audiência. Se caiu uma RA da primeira fase do júri, a absolvição sumária é 397. A gente só usa o 415 após a audiência. É isso aí mesmo, certo? Galera de Criciúma, Santa Catarina também tá aí, ó. Daiane, é isso aí. Galera de Santa Catarina, gosto muito aí, vira e mexe, minha esposa, eu e o Miguelzinho estão aí pelos lados desse estado maravilhoso que a gente é apaixonado por ele. Vamos lá, vamos lá, Rayane, muito bem, súmula vinculante 24. Obrigado aí pelo carinho, viu, Zé? José Carlos Nogueira, obrigado aí pelo carinho, eu fico muito, muito lisonjeado de quando aluno aí de muito tempo entra aqui nas aulas aí para deixar um abraço
Isso é reconhecimento, não tem dinheiro que pague isso daí, turma. Essa questão aí. Saiba que eu nunca esqueço de vocês, viu? Turma muito especial, Zé. Aquele exame lá foi muito legal. Vamos lá, a Nádia. No RA, isso, muito bem. A galera explicando aí, muito bem, muito bem. Só se pode por crime tributário após esgotar. Isso, muito bem. No caso do HC, precisa citar os incisos do artigo 647 e 648? Ué, no caso aí, né, turma? Se ainda não há crime, falta o quê? Justa causa. Se o tributo não está lançado de forma definitiva, significa que ainda não há justa causa para ação penal. Então, você poderia usar o 647 e o 648, nesse caso, inciso 1. Tá bom? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pessoal arrebentando aí. Tô gostando, hein? Tô gostando de ver. Todo mundo mandando muito bem. Se citar apenas a Constituição, é pontuado? Eu entendo que sim, né? Porque a pergunta era só qual era a peça. A peça é habeas corpus. Então, fundamentou só na Constituição, devia ser pontuado sim. Professor, na questão 2B, não seria artigo 159, parágrafo 1º, e artigo 150, parágrafo 1º, em concurso formal? Está perguntando o MS Johnson da Silva. Negativo. Por que que não, turma? Porque se você jogar o 150, parágrafo 1º, você está tendo aí uma questão do quê? De bis in idem, certo? Vamos lá ler o 150, parágrafo 1º, para o colega entender. Estou abrindo o Código Penal aqui rapidinho, ó, para fazer a leitura do artigo 150, parágrafo 1º. Ah, vamos lá, 150. Ó. O artigo 150, ele fala de violação de domicílio, mas a violação de domicílio foi crime meio. Pelo princípio da consunção, ele fica o quê? Absorvido. Ele invadiu o domicílio para fazer o quê? O sequestro. Então, o crime meio é absorvido pelo crime fim. Certo? Certo? Deu, filhão? Miguelzinho passou aqui, daqui a pouco ele vai bater um papo com vocês. Eu vou bater, né? Ele quer vir aqui agora, turma. Então, aqui a questão é, princípio da consunção, a invasão de domicílio fica absorvido pelo crime fim. Fala aí, galera. E aí, galera? A peça que vai cair, agora eu sei. Reze. Muito bem. Qual que é o sinal do reze? Levanta a mãozinha aqui. Reze. Aê, garoto. É muito bom o reze. É isso aí. É fácil, né, filho? Se cair o reze, eles vão arrebentar. Vamos lá, turma. Ah, vamos ver aqui. Que? Cair em tributário não dá, reze em tributário não dá. Lá o reze é o agravo de instrumento, mas não vai cair porque caiu recentemente. Lá vai ser outra peça. Vamos lá. Então a galera aqui, vamos ver que mais que o pessoal falou. O Everton tá falando, mas o 415 está no júri. Sim, o 415 é, turma, o artigo meritório dos memoriais da primeira fase do júri. Jamais em RA do júri, só depois da audiências, por isso que é de memoriais para frente, da primeira fase. A hora que transitar em julgado eventual pronúncio, o réu for para a segunda fase, você esquece o 415 na segunda fase do júri. Olha lá, turma, a galera do Sergipe também tá aí, grande abraço pro pessoal do Sergipe. Quem mais, turma? Vamos lá. Guilherme, meu amigo, obrigado aí, Guilherme, pelo carinho. Amanhã o pessoal tá te esperando lá, inclusive. Professor, você pode explicar um pouco sobre a ordem do interrogatório na audiência de instrução e julgamento, o que gera nulidade? Ué, o que gera nulidade é inverter a ordem, certo? A inversão da ordem na audiência de instrução e julgamento é só se você, advogado, concordar. Então é sempre vítima, acusação, defesa, perito, reconhecimento de pessoas ou coisas, né, turma? Aliás, acariação, reconhecimento de pessoas ou coisas e, por último, interrogatório do réu. E se for lei de drogas? O Supremo já declarou o artigo 57 da lei de drogas, nessa parte, inconstitucional. Então, até na lei de drogas hoje, o que prevalece no STF? Que o réu é o último a ser ouvido, tá? Beleza? Que o réu é o último a ser ouvido. É, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Obrigado aí pelo carinho com meu filho. Obrigado aí. Vamos lá, galera? Continuando. Isso, já acabei de falar, né, Fábio? O artigo 57 da lei de drogas, né? O Supremo já declarou inconstitucional pelo controle difuso. Então, esse é o posicionamento da OAB. Se falar que na lei de drogas o réu foi interrogado em primeiro lugar, certo? Sem que o advogado concordasse, o que significa? Significa que você vai alegar a nulidade da audiência, certo? Com base, você vai colocar, não tem súmula, não tem nada. Você vai colocar com base no entendimento do plenário do Supremo Tribunal Federal. É assim que, inclusive, a gente observa que a examinadora se posiciona. Já tivemos questões que ela deixa claro isso, que o réu tem que ser o último a ser ouvido, certo?
Belezinha? Vamos lá, a próxima questão da noite, turma. Também do exame 15. Vamos lá? Também do exame 15. Durante um interrogatório policial que investigava a prática do crime de extorsão mediante sequestro, esgotado o prazo sem o final das investigações, o delegado encaminhou os autos para o judiciário, requerendo apenas a renovação do prazo, certo? Então ele quer mais prazo para investigar. O juiz, antes de encaminhar o feito ao MP, verificando a gravidade em abstrato do crime, decretou a preventiva do réu, considerando a narrativa apresentada, responda. Poderia o juiz adotar tal medida? Claro que não. Artigo 311 do Código de Processo Penal. O juiz não pode decretar de ofício prisão preventiva durante um inquérito policial, exceto na Lei Maria da Penha. Logo, o juiz não poderia adotar tal medida. Na fase policial, o juiz só pode decretar a preventiva quando tiver pedido do delegado ou do Ministério Público, ok? Letra B, artigo 311 do CPP na letra A. Letra B, a fundamentação apresentada para a decretação da preventiva foi suficiente? Claro que não. Gravidade abstrata do delito não é motivo autorizador da preventiva. A preventiva existe garantia de ordem pública, ou garantia de instrução criminal, ou garantia da futura aplicação da lei penal, ou, turma, garantia da instrução, o quê? A garantia da ordem, desculpa, econômica, 312. Observem que gravidade abstrata do crime não é motivo autorizador da prisão preventiva, certo? Logo, o juiz não poderia ter feito a medida na letra A e na letra B. A fundamentação apresentada foi insuficiente, haja vista que, pela mera leitura do artigo 312, gravidade abstrata do crime não é motivo autorizador para decretar preventivo. O juiz tem que usar sempre o quê? O caso concreto, fundamentar de acordo com a situação prática concreta. Questão ridícula, hein, turma, na minha opinião. Tiago, eu poderia usar ali o 718-719, a súmula 718-719 do STF, para ajudar a questão? Pode, mas não é correto, porque o 718-719 não fala de prisão preventiva, fala de fixação de regime inicial de pena. Mas se você quisesse utilizar, até para falar aqui por uma questão analógica, a opinião do juiz pela gravidade abstrata não pode jamais prejudicar o réu, você poderia colocar? Sim, mas de novo, o melhor artigo é você falar que não tem o motivo autorizador no 312, né, gravidade abstrata do crime. Belezinha, turma? Vamos lá. O pessoal falando que tá torcendo para minha esposa acertar a peça, né? A aposta da minha esposa foi relaxamento da prisão em flagrante, certo? Tomara, prova passada ela acertou, ela falou contra razões e foi gol, né? Vamos ver se ela vai fazer mais um gol de placa aí. A aposta dela é relaxamento de prisão em flagrante. Do Miguelzinho é reza, vocês escutaram aí. O pessoal falando de Ribeirão Preto, apostando no agravo em execução. Obrigado aí pelo carinho, elogio da aula. Turma, o Mário César Ferrari está falando uma coisa que tem grande chance de cair. Quero deixar claro que não é minha aposta, mas eu acho que vocês deviam dar uma olhadinha com carinho no agravo em execução, hein? Deviam dar uma olhadinha com carinho no agravo em execução. O agravo em execução, essa examinadora, ela tem um carinho especial pelo agravo em execução. Então, vira e mexe, o agravo aparece, vocês sabem, nas questões. Vira e mexe, aparece o agravo em execução na primeira fase e ela foi a responsável, né, turma, pelos dois agravos em execuções que caíram aqui na segunda fase da OAB. Então, dá uma olhada no agravo em execução, tá bom? A Betina falou, pode falar que fere o princípio da ampla defesa? Ampla defesa em qual questão? Me fala, Betina, qual questão que fere a ampla defesa que eu te respondo, certo? Vamos lá. Relaxamento de prisão, isso. Pode fundamentar no 93, inciso 9 da CF, a Tati está perguntando? Pode sim. A ausência de motivação judicial, artigo 93, inciso 9, é cabível aí na questão da preventiva. Súmula 718, 719 do STF, eu já mencionei para vocês. Não é a correta, mas daria para usar em complemento de você usar ou o 93, inciso 9, que a Tati falou, ou o 312 do Código de Processo Penal. Tá? Professor, se o juiz alegar a ordem pública não fundamentar, cabe o pedido de relaxamento, aí é mais revogação, né? Uma questão de equívoco, né? A questão do relaxamento é uma questão mais objetiva, querendo ou não, há uma subjetividade. Nesse caso é relaxamento porque não é motivo autorizador, mas se fosse ele falar a garantia da ordem pública que tá lá e você entende que é equivocado, é uma questão subjetiva,
Aí o correto é você pensar em revogação. Tá? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pessoal, vamos lá. A Ananda falando que está também apostando na grave execução, tá? Muito bem. A Alciene falando que é RA, muito bem. A outra falando que cochilou, está no caminho certo. O Neto está falando que a aposta dele é revisão criminal. Foi a minha aposta no exame passado, eu não sei ainda o que eu vou apostar. Certo? Vamos lá. Todo mundo querendo uma grave execução, hein? Eita, nós, hein? Vamos lá. Todo mundo querendo. Na questão do interrogatório da lei de drogas, a Betina falou isso. A pergunta que fizeram, que não foi questão, mas na questão aí da inversão, exatamente, você vai alegar porque fere o contraditório para a defesa. Esse é o fundamento que o Supremo entendeu para declarar inconstitucional no controle difuso. Certo? Obrigado aí, Gleidson, pelo elogio aí dos vídeos. Escola Tucumã, professor, o fundamento da apelação do rito do júri, 416, tem que ser combinado com 593 e ou 598 negativo. Não. Eu não sei quem é o aluno que está aí com esse log Escola Tucumã, mas não tem nada a ver. O 598, o 598, é uma apelação quando você está como assistente de acusação, certo? É quando você está como assistente de acusação e o MP foi o quê? Inerte. Então, é o 598, não tem nada a ver, certo? O fundamento da apelação do rito na primeira fase do júri, quando cabe de impronúncia e de absolvição sumária, é o 416, combinado com 593, inciso 1, se for absolvição sumária, e 593, inciso 2, se for impronúncia. Ou a galera que está com medo de combinar porque foi injustiçada no exame passado, quem combinou e não teve corrigida, usa só o 416, que é o suficiente. Agora, se for como assistente de acusação também, aí você joga o 416 e o 598, perfeito? E se for como assistente de acusação fora da primeira fase do júri, aí você vai usar o 593, inciso 1, junto com o 598, aí você esquece o 416. Pessoal falando um que quer rock, outro que quer queixa crime, ou seja, vocês querem tudo, né? Porque tá parecendo uma professora aí de um curso concorrente. Por que que eu tô falando isso, né? Porque simplesmente a professora sem brincadeira, né? Todo mundo sabe que eu leciono também na segunda fase constitucional. A professora apostou ontem em 5 peças. Ah, gente, porra, isso é palhaçada, né? Ou é uma ou não é. Agora eu chego aqui e falo, ó, vai cair. Ou relaxamento, ou RA, ou memoriais, ou apelação, ou rezo, ou grave execução. Pronto, vou acertar. Aí depois eu falo, ó, acertei a peça. Não, pera lá, né, turma? É uma só e acabou. Perfeito? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Continuando aí os nossos trabalhos. Perfeito? Próxima questão. A próxima questão, também do exame 15, questão 5 da noite. No dia 6 de julho de 2010, Júlia, que nasceu em 6 de abril de 91, então observem, turma, que na data do crime, ela era menor do que, doutores? De 21 anos, confere, ó, se ela nasceu em 91, né? Ela tinha menos do que 21 anos na data do crime. Aproveitando-se da distração do Ricardo, subtraiu-lhe a carteira. O juiz recebeu a denúncia no dia 11 de agosto de 2011. E o regular processamento do feito, Júlia foi condenada a uma pena privativa de liberdade de 1 ano de reclusão, em sentença publicada no dia 8 de outubro de 2014. Nem o MP, nem a defesa de Júlia interpuseram recurso, tendo feito transitado em julgado no dia 22 de outubro de 2014. Sobre esses fatos, responda. Diante do trânsito em julgado, qual tese defensiva será alegada em favor de Júlia para impedir o cumprimento da pena? Então, vamos lá, turma. Ó. Se ela praticou o crime de furto, significa que a prescrição em abstrata vai ser 8 anos. Por quê? Pena máxima, 4 anos, joga na tabela do 109, 109, inciso 4. Pena maior que 2, menor ou igual a 4, prescreve em 8. Só que como ela era menor de 21, cai pela metade. Ou seja, a prescrição em abstrata dela é 4 anos. Então, o crime aconteceu 6 de julho de 2010. O juiz recebeu a denúncia 11 de outubro de 2011. Passou, turma? Passaram-se aí 4 anos? Não. Então, significa que não tem PPP em abstrato na fase policial. Agora, do recebimento da denúncia na publicação da sentença, que foi 8 de abril de 2014, passaram-se 4 anos? Não. Não tem prescrição da pretensão punitiva em abstrato na fase de instrução. Porém, ela foi condenada a 1 ano e transitou em julgado para o MP. Opa,
Então, agora eu vou jogar um ano na tabela do 109, igual a 1, menor ou igual a 2, 109, inciso 5, prescreve em 4. Como ela era menor de 21, a prescrição cai pela metade, artigo 115. Significa que a PPP dela concreta, ou seja, o que é PPP concreta? Prescrição da pretensão punitiva concreta é a retroativa e a superveniente. Primeiro eu olho a retroativa, 110, parágrafo 1º, tanto para retroativa como para superveniente. Então, dividido pela metade, não é 2 anos? Vamos lá, faz o caminho inverso. Da sentença ao recebimento da denúncia, passaram-se mais do que 2 anos? Passaram-se, ó. Passaram-se, na verdade, 3 anos e 2 meses. Então, a gente está com a prescrição da pretensão punitiva na modalidade o quê? Retroativa. Então, para evitar que ela cumpra a pena, vamos alegar declaração de extinção da punibilidade, artigo 107, inciso 4 do Código Penal, pela prescrição da pretensão punitiva retroativa. Isso porque o artigo 110, parágrafo 1º do Código Penal, fala que depois da condenação transitada em julgado para o MP, a prescrição conta para a pena em concreto. Então você vai falar que se a pena dela foi 1 ano, o artigo 109, inciso 5, prescreve em 4. E já que ela era menor de 21 na data dos fatos, prescrição pela metade, por força do artigo 115. Logo, já que se passaram mais de 2 anos entre a denúncia recebida e a publicação da sentença condenatória, já houve a prescrição da pretensão punitiva na modalidade retroativa. Perfeito? Retroativa. Letra B. Quais as consequências do acolhimento da tese defensiva? Ué, se é PPP, prescrição da pretensão punitiva, nós temos o quê, turma? A extinção da punibilidade, apagando todos os efeitos primários e secundários da condenação, bem como os efeitos civis. Então, a prescrição gera a declaração de extinção da punibilidade, 107, inciso 4 do Código Penal, e tratando-se de prescrição da pretensão punitiva, certo? PPP, prescrição da pretensão punitiva, extingue tanto os efeitos primários como os secundários da condenação e também os efeitos civis da condenação. Essa é a resposta da questão 5. Vamos ver aqui a galerinha se tem pergunta, turminha. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver se a galerinha aí tem pergunta. Vamos lá? Ah, vamos lá, vamos lá. Continuando aqui. Ah, aqui. A galera de Porto Velho também está aí, ó, Escola Tucumã. Porto Velho, seja bem-vindo aí, querido. Renata, chorar eu já chorei até cansar. Ah, não, por que chorar, gente? Não estou entendendo. Pelo amor de Deus, turma, chorar por quê? Vamos lá, turma, continuando. Deixa RA mesmo, mais rápido e fácil também, acho, quem sabe. Tá? Vamos lá, turma. Pessoal com tudo, revisão, prescrição, vamos lá. Estou apostando em uma questão de Maria da Penha. Pode ser, turma, pode ser a questão famosa, né, da ameaça. Né? O Gustavo não entendi o que ele falou aí, o Gercinho se retratou, pessoal, prescrição retroativa, isso muito bem, turma. Isso, vamos lá. É, minha dificuldade é maus antecedentes e reincidência. Não, galera, pelo amor de Deus, né? Vamos lá, como seria na questão se fosse PPP executória? Ué, para ser PPP executória, você teria que ver que não tinha nenhuma das modalidades de prescrição da pretensão punitiva. Aí a gente começa a olhar a executória, certo? A executória está lá no artigo 112. Ela começa a partir do momento que transita em julgado para quem, turma? Para o Ministério Público, certo? Para a acusação. E ela só é interrompida de novo, 117, inciso 5, o dia que o réu começa a cumprir a pena. Então, a prescrição executória, você vai perceber que o réu está o quê, turma? Foragido. E aí a prova vai falar o dia que ele foi intimado, e aí você vai fazer a contagem da executória com base na pena em concreto, certo? É assim que seria. Nós fizemos uma questão aqui recentemente que tinha uma questão de executória, dá uma olhada lá, certo? A Letícia está falando... para explicar a questão 5A, por favor. Ué, eu já expliquei, turma, uma questão de prescrição. Para aqueles que não sabem prescrição, aconselho a entrar, são os 3 primeiros vídeos do meu canal. Tem até material escrito no meu site, professorthiagoperes.com.br, com exemplos. Tem que entender um pouco de prescrição, certo? Explicar prescrição numa aula de resolução de questões, a gente mata a aula aqui, porque é um tema que se eu for explicar com muito detalhe, significa que a gente não consegue resolver as outras, e aí eu acabo matando o objetivo da noite, mesmo porque amanhã, 8 horas da manhã, a gente está firme e forte de novo aí no curso presencial. Mas, só para você entender por cima, eu tenho 2 tipos de prescrição,
a prescrição da pretensão punitiva e a prescrição da pretensão executória. A prescrição da pretensão punitiva, ela se subdivide em punitiva em abstrato, punitiva retroativa, punitiva superveniente. E eu tenho que olhar nessa ordem. Então, a primeira que eu olho, ó, é a PPP em abstrato. Eu pego a pena máxima do crime que o réu praticou e jogo na tabela do 109, certo? Eu vou achar qual é o prazo de prescrição. Depois do 109, vai anotando, se você não tem conhecimento da matéria. Você vai olhar o artigo 115, que é um artigo que fala quando que esse prazo do 109 você vai reduzir pela metade. Depois você vai olhar o artigo 111, que fala quando a prescrição começa. E depois você vai olhar o artigo 117, que fala quais são os marcos interruptivos da prescrição. Ou seja, quando a prescrição começa a voltar do zero. Então a ordem é 109, 115, 111, 117. Certo? Aí você vai olhar. Se nesse tempo, entre a data do crime e o dia que o juiz recebeu a denúncia, passou esse período. Se passou, PPP em abstrato. Não passou, vamos de novo. Da data que o juiz recebe a denúncia até o dia que publicar a sentença penal condenatória. Bora da história. Passou o período, PPP em abstrato. Não passou, não tem. Aí, se a sentença é condenatória, para você olhar as outras, você tem que ver um dado. 110, parágrafo 1º. Se transitou em julgado para o MP. Se transitou em julgado para o MP, que nem a questão fala, então agora você pega a pena concreta. O que é a pena concreta? A pena que o juiz deu na sentença. E volta na tabela do 109. Você vai fazer a mesma coisa. Certo? Viu esse lapso? Olha o 115. Se o réu preencheu o 115, a prescrição cai pela metade. E aí você, a primeira coisa que você olha é a retroativa. Você faz o caminho inverso. Se você veio da abstrata denúncia à publicação da condenatória, agora com essa nova prescrição, de acordo com a pena concreta, você faz o caminho da volta, ó. Condenação ao recebimento da denúncia. Certo? Ó. Como é o caminho da volta com esse novo prazo prescricional, a gente chama essa prescrição do quê? De retroativa. E aí você ia ver na letra A que já estava prescrito. De qual modalidade? Prescrição da pretensão punitiva na modalidade retroativa. Tá bom? Vamos lá, turma. Exame 26 agora, questão 6 da noite. Certo? Questão 6 da noite. Beleza, turma? Vamos lá, doutores. Flávio está altamente sensibilizado com o fato de que sua namorada de infância morreu. Breno, não mais aguentando ver Flávio sofrer, passa a incentivar o amigo a dar fim à própria vida, pois assim, nas palavras de Breno, ele novamente estaria junto ao do seu grande amor. Diante do incentivo de Breno, o Flávio resolve pular do seu apartamento, do quarto andar, mas vem a cair em um canteiro de flores, sofrendo apenas arranhões leves no braço. Fizemos essa questão ontem. Descobertos os fatos, não que é a mesma, né, mas é parecida. Descobertos os fatos, o Breno é denunciado pelo crime de participação no suicídio na forma consumada, já que ele incentivou Flávia a se suicidar, turma. Recebida a denúncia, o juiz perante a vara do júri, o juiz da vara única da comarca onde os fatos ocorreram, determina que seja observado o procedimento comum ordinário. Tá errado, porque é crime doloso contra a vida, tinha que observar o procedimento do quê, turma? Do júri. Os autos são encaminhados para as partes para apresentação de alegações finais. A família do Breno procura você para, como advogado, prestar esclarecimento. Letra A. O procedimento observado durante a ação penal contra o Breno foi o adequado? Claro que não, porque tratando-se de crime doloso contra a vida, está lá no artigo 74 do Código de Processo Penal, ou se você preferir, artigo 5º, inciso 38 da Constituição Federal. Tratando-se de doloso contra a vida, o procedimento é o quê? É o procedimento do júri. Então, o procedimento ordinário está incorreto, porque se é crime doloso contra a vida, artigo 121 a 128, exceto o 121, parágrafo 3º, que é o homicídio culposo, o rito a ser seguido é o rito especial do júri. Letra B. Qual argumento a ser apresentado pela defesa técnica para questionar a capitulação delitiva realizada pelo MP, turma? Ué, é muito fácil. Tá faltando aqui, né, turma, a famosa tipicidade formal. Por que tá faltando tipicidade formal, turma? Por que tá faltando tipicidade formal? Ué, porque se, pro artigo 122, se a vítima ficou viva e não sofreu nenhum tipo de lesão grave ou gravíssima, o fato é o quê, turma? Atípico, já que participação do suicídio não gera, não tem tentativa. Para ele existir, veja, ou a pessoa morre ou ela tem que sofrer lesão corporal de natureza grave.
Então, aqui nos memoriais, o que, que você ia falar? Você ia pedir a absolvição sumária dele, 415, inciso 3, porque estamos na primeira fase, o quê, turma? Do júri, certo? Se tivesse seguido aí o procedimento correto, porque ausência de tipicidade formal, certo? Participação do suicídio não aconteceu, por quê? Porque ele não morreu e nem sofreu lesão corporal de natureza grave. É só ler o artigo 122 que você percebe essa resposta. Beleza, turma? Vamos lá aqui na questão, vamos aqui na questão, vamos lá. O Gonçalves hoje não vai poder assistir, depois você vê a gravação, certo? Vamos lá, turma. É o Francisco. Obrigado aí, Francisco, pelo carinho, tá? Obrigado, Maraca, pelo carinho. Vamos lá, o Matheus chegou agora. Isso, muito bem, turma. Ausência de tipicidade formal, certo? Que todo mundo entendeu. É, o Arthur tá falando, no caso de lesão leve, isso, muito bem. Mesma questão que a gente já tinha feito ontem, exatamente. Obrigado aí, quem puder deixar o like, eu agradeço, tá? Obrigado aí. Professor, poderia usar o 74, parágrafo 1º do CPP na questão da letra A do artigo da questão 6? Perfeito, pode sim. Eu falei até 74, mas o mais correto é esse daí. 74, parágrafo 1º. Beleza, Isabela, perfeito. Parabéns aí pela observação. Vamos lá, turma. Questão 7, retirada do exame 3. Jeremias é preso em flagrante pelo crime de latrocínio, praticado contra uma idosa que acabou de sacar valor relativo à sua aposentadoria dentro de uma agência da Caixa Econômica Federal e presenciado por duas funcionárias da instituição, as quais prestaram depoimento na sede policial e confirmaram o crime. Ao oferecer denúncia perante o júri, latrocínio vai para júri, gente? Não. Perante o júri da Justiça Federal, o MP Federal requereu a preventiva de Jeremias para garantia da ordem pública, já que o crime é gravíssimo e por conveniência da instrução criminal, uma vez que as testemunhas são mulheres e poderiam se sentir amedrontadas caso o réu fosse posto em liberdade antes da colheita dos depoimentos judiciais. Ao receber a inicial, o juiz decretou a preventiva do Jeremias, utilizando os argumentos apontados pelo parquê, pelo MP. Com base no caso acima, empregando os argumentos apropriados e a fundamentação, indique os argumentos defensivos para atacar a decisão do juiz, que recebeu a denúncia e decretou a preventiva. Então vamos lá, turma. Em relação ao recebimento da denúncia, o que, que você vai alegar? Primeira coisa que você vai alegar, turma, que o juiz é incompetente. Professor, mas por que, que o juiz é incompetência, turma? Ué, por que, que o juiz é incompetente? Ué, primeira coisa, ele é incompetente porque latrocínio não vai para júri. Latrocínio, turma, é crime comum, não é crime doloso contra a vida. Então ele tem que ser processado perante a vara criminal o quê? Comum, lá que latrocínio não é competência do júri, já que não é crime doloso contra a vida. Segundo, a Justiça Federal também é incompetente. Por que, que a Justiça Federal também é incompetente? Porque o crime, embora tenha sido praticado dentro da Caixa Econômica Federal, não atingiu a Caixa Econômica. O crime foi contra a idosa. A Caixa Econômica Federal não teve nenhum tipo de prejuízo nos seus serviços, nos seus bens, né, turma? Então, não havendo crime contra a Caixa, a competência era da Justiça Estadual. Agora, em relação à preventiva, turma, já fizemos isso hoje. Gravidade abstrata do crime não é motivo autorizador do quê, turma? Da preventiva, certo? Então, por ausência de motivo autorizador do 312, gravidade abstrata do crime não é motivo autorizador da preventiva. Tá vendo como as questões se repetem? E em relação às vítimas se sentirem amedrontadas, você tem que colocar, turma, que o juiz e o Ministério Público estão aqui presumindo, porque não há nenhuma prova, no sentido concreto, de que elas, por serem mulheres, estão se sentindo amedrontadas e atrapalhar a instrução criminal. Então é assim que você vai atacar essa questão. Incompetência da Justiça Federal, não é em o... A vara do júri não é competente. Em relação à preventiva, você também tem duas teses. Gravidade abstrata do crime não é motivo autorizador, bem como, né, turma, presumir que a vítima está se sentindo amedrontada sem nenhuma prova nesse sentido, né, turma, é no mínimo temerário. Então você vai pedir aí, né, que seja anulada tanto o recebimento da denúncia como o decreto de despacho prisional. Certo? Vamos lá, turma. Muito fácil, muito fácil. Certo? Muito bem. Latrocínio é crime patrimonial? Não. Cabe júri. Muito bem. A galera falando, inclusive, súmula 603 do STF. Mata, né, turma?
mata aí o problema, né? Vamos lá, vamos lá. Caraca, cai muita questão sobre a gravidade abstrata do crime. O Igor tá falando, cai, turma. Por isso que é importante a gente ser forte e assistir essas aulas de questões aí para chegar no domingo e você se sair bem aí de eventual questão repetida, turma. Porque errar uma questão inédita é até aceitável. Por mais que eu acho que se você tiver humildade, revirar o código, olhar as remissões, você chega. Agora, errar a questão repetida, turma, aí vocês vão me desculpar, né? Aí é querer, né, turma, ser reprovado, com todo o respeito. O pessoal fica bravo comigo quando eu falo esse tipo de situação, mas é verdade. Se você tiver a fim de passar, se você der o seu melhor, se você estiver assistindo aqui e com muita atenção, na hora você percebe que a questão é repetida, na hora você lembra da nossa aula aqui, que nós estamos fazendo exatamente pertinho da prova, para tudo que você ouvir, você lembrar no domingo. Vamos lá? Questão 8, retirada do exame 4. Maria, jovem extremamente possessiva, comparece ao local em que Jorge, seu namorado, exerce o cargo de auxiliar administrativo e abre uma carta lacrada que havia sobre a mesa do rapaz. Ao ler o conteúdo, ela descobre que o Jorge se apropriou de R$4.000 que recebeu da empresa em que trabalhava para efetuar um pagamento, mas utilizou a quantia para comprar uma joia para uma moça chamada Júlia. Transtornada, né? Ela está sendo traída, coitada, a Maria entrega a correspondência aos patrões do Jorge. Com base no relato acima, responda. Jorge praticou o crime em caso positivo qual, turma? Vamos lá, então. O Jorge praticou o crime em caso positivo, qual foi o crime? E se ele não praticou, né, turma? E se ele não praticou, o que que você vai falar ali depois em favor dele? Ué, ele praticou crime? O Jorge praticou o crime? Claro que praticou. Ele praticou um crime de apropriação o quê, turma? Indébita, artigo 168 do Código Penal. E como foi no exercício da função, você vai colocar que ainda tem uma causa de aumento de pena, ó. Causa de aumento, ó, fração. Lê o parágrafo primeiro, certo? A pena se aumenta. Então, uma apropriação indébita majorada. Artigo 168, parágrafo 1º, inciso 3 do Código Penal. Letra B, doutores, vamos lá, o que que a prova está te perguntando? Se o MP denunciar com base exclusivamente na carta aberta por Maria, o que você, advogado, vai alegar? Ué, turma, você vai alegar que a prova é nula. Por quê, turma? É uma prova ilícita. Por que que é uma prova ilícita, turma? Porque ela violou a correspondência de outra pessoa, ela invadiu a intimidade sem autorização, não tinha mandado de busca e apreensão, ele não autorizou. Então, se é uma prova ilícita, ela é nula e tem que ser desentranhada. Se você desentranhar, o que significa? Que falta justa causa para ação penal, falta prova da materialidade delitiva. O que significa, então, que se o MP oferecer a denúncia com base, você vai alegar que o juiz tem o quê, turma? Que rejeitar a denúncia por falta de justa causa para ação penal. Artigo 395, inciso 3 do Código de Processo Penal. Perfeito? Essa é a resposta da questão 8. Vamos lá. Prova ilícita tem que ser declarada nula e retirada, então a denúncia tinha que ser rejeitada por ausência de justa causa, por falta da prova da materialidade delitiva. Perfeito, turma? Galera muito boa, hein? Muito, muito boa. Certo? Vamos lá, próxima questão. Questão do exame 9. Questão do exame 4, de novo, questão 9. João e Maria, casados desde 2007, estavam passando por intensa crise conjugal. João, visando tornar insuportável a vida em comum, começou a praticar atos para causar dano emocional na Maria, no intuito de ter uma partilha mais favorável. Para tanto, passou a realizar procedimentos de manipulação, humilhação e de ridicularização da esposa. Então, no âmbito doméstico e familiar, o que está rolando ali? Lei Maria da Penha, Lei 11.340. Diante disso, a Maria procurou as autoridades policiais e registrou ocorrência em caso dos transtornos causados pelo marido. Passado alguns meses, Maria e João chegam a um entendimento e percebem que foram feitos um para o outro, como um casal perfeito. Maria decidiu, então, renunciar à representação. Nesse sentido, responda. Pode haver a renúncia, ou seja, a retratação da representação durante a fase policial, antes do procedimento ser levado a juízo, turma? Ué, pode ou não pode? Veja lá, turma. Pode ou não pode ele haver aí a retratação, turma? Veja, é claro que pode, mas calma, turma, calma. Para ser válida, tem que ser feita na presença do juiz em audiência. Então, essa pergunta aqui,
de certa forma, ela é bem mal formulada, certo? Por quê? Pode haver retratação representando durante a fase policial, antes do procedimento ser levado a juízo? Ué, se é antes do recebimento da denúncia ou da queixa, pode ou não pode? Pode. Porém, a renúncia à retratação ou a retratação da representação só é válida, certo? Na Lei Maria da Penha, se feita em audiência na presença do juiz e do promotor. Então, o que, que você pode... Como é que você pode responder? Você pode responder que não, que nos termos do artigo 16 da Lei 11.340, a validade depende de ser feita em juízo, na presença do juiz e do promotor, ou você pode responder que sim, mas justificar. Embora não seja válida perante a fase policial, a partir do momento que houver a manifestação de interesse, os autos serão emitidos em juízo e, por força do artigo 16 da Lei 11.340 de 2006, essa retratação vai ser feita em audiência na presença do juiz e do promotor. Certo? Pergunta bem infeliz aí. Certo? Letra B. Pode haver aplicação de pena consistente em prestação pecuniária? Claro que não. Dá uma olhada aí se tem, se está pintado o seu artigo 17. O artigo 17 da Lei Maria da Penha deixa claro que a pena de prisão não pode ser convertida em prestação pecuniária ou em pena exclusivamente de multa. Lembrando, inclusive, que a gente tem uma súmula do Supremo Tribunal Federal que fala que se tiver na Lei Maria da Penha violência ou grave ameaça contra a mulher, o que significa? Significa que não pode substituir por nenhuma restritiva de direito do artigo 44 do Código Penal. Certo? Muito bem, turma. A galera arrebentando aí. A galera arrebentando, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Próxima questão. Última da noite, turma. Questão 10. Retirada do exame 6. Hugo é inimigo de longa data do José e há muitos anos deseja matá-lo. Presta atenção, essa questão é difícil pra caramba se você não prestar atenção. Então, para conseguir seu intento, o Hugo induz o José a matar o Luiz. Estão entendendo? Então, ó, o Hugo é inimigo do José e ele quer matar o José. Aí o Hugo chega e induz o José a matar o Luiz, afirmando falsamente pro Luiz que o Luiz estava se insinuando para a esposa do José. Então ele chegou e falou assim, ó, cuidado com o Luiz, né, José? Porque o Luiz está dando em cima da sua esposa. Ocorre que o Hugo, por que, que o Hugo fez isso? Incitou o José para matar o Luiz? Porque ele sabe que o Luiz é uma pessoa que tem pouca paciência e que sempre anda armado. Cego de ódio, o José espera o Luiz sair do trabalho e, ao vê-lo, corre em direção dele com o facão em punho, mirando na altura da cabeça. Luiz, assustado e sem saber o motivo de que estava sendo agredido, rapidamente sacou a arma e atirou justamente no coração do José, que morreu na hora. Instaurado um inquérito para apurar as circunstâncias da morte do José, no final das investigações, o MP formou sua opinião no seguinte sentido. Luiz deve responder pelo excesso doloso pela conduta, ou seja, o MP falou, ele estava em legítima defesa, mas atirou no coração um excesso doloso. Certo? Então, se ele vai responder por homicídio doloso. O Hugo, por sua vez, deve responder como partícipe do homicídio doloso. A denúncia foi oferecida e recebida. Considerando que você é advogado tanto do Hugo como do Luiz, responda. Que peça deve ser oferecida, em que prazo e endereçada a quem? Ué, turma, se o juiz recebeu a denúncia e é rito do júri, eles foram citados, a peça é resposta à acusação, mas o fundamento aqui é no 406 do Código de Processo Penal, porque é a primeira fase do júri. O prazo é de 10 dias e você vai endereçar para o juiz da vara do júri. Perfeito, turma? Vamos lá. Letra B de bola. Qual tese defensiva ser aplicado para o Luiz, turma? Ué, o Luiz é o que estava em legítima defesa. De legítima defesa, inclusive, real, porque ele estava sendo injustamente agredido. Estava artigo 25 caput do Código Penal. Então, você vai alegar que não houve excesso, que o único meio que ele tinha para se defender naquele momento era a arma, então era o meio necessário, e que foi proporcional. Ele só deu um tiro, que acabou, infelizmente, matando. Então, ele tem que ser absolvido sumariamente. Artigo 397, porque é resposta à acusação. E inciso 1, turma, excludente de ilicitude. Artigo 25 do Código Penal. Certo? Agora, doutores, vem a pergunta que quebra a galera. E em relação ao Hugo, turma? O Hugo que incitou. Veja, o que, que você vai falar? Você pode responder que não houve acordo prévio de vontades entre o Hugo e o Luiz. Então, ele não pode ser partícipe do crime que
o Hugo supostamente tem o quê, turma? Praticado por ausência de liame subjetivo, certo? Ele não combinou isso com o Hugo. Então, por ausência de liame subjetivo, não há que se falar em concurso o quê, turma? De pessoas. Ou você podia colocar aqui também que o nosso código, em relação à participação, adotou a teoria da acessoriedade limitada. O que, que é isso? Para ter participação, o crime tem que ser fato típico e antijurídico. Se o Hugo praticou, aliás, se o Luiz estava em legítima defesa, não exclui a ilicitude, então o fato é apenas típico. Então não dá para ter o quê? Concurso, não dá para ter aqui participação, por força da teoria da acessoriedade limitada. Perfeito? Essa é a última questão da noite, turma. Essa é a última questão da noite. Vamos ver se alguém aqui tem pergunta. A Cecília falou, no artigo 20, parágrafo 2º, não cabe? Erro de tipo determinado por terceiro, negativo, não cabe, né? Porque ele não tinha erro sobre a realidade, ele estava sendo agredido. Ele só revidou, ele estava em legítima defesa real. Não cabe para artigo 20, porque artigo 20 é erro de tipo, é erro sobre a realidade. Cabe autoria imediata nesse caso? Roberto Faiola está falando. Ué, se você adotar, né, turma, a teoria do domínio do fato, no concurso de pessoas, cabe sim. Tá? E a teoria monista? Ué, é isso aí, teoria monista. Autor, coautor e partícipe respondem pelo mesmo crime. Só que nós temos, em relação à participação, a teoria da acessoriedade limitada. Para ter participação, o fato tem que ser típico e antijurídico. Se ele estava em legítima defesa, excluiu a antijuridicidade. Então não há que se falar em participação. Certo? Vamos lá, 397, sim, porque é RA. Mesmo sendo no júri, RA é sempre 397 o pedido. Certo, turma? É sempre 397. Depois dos memoriais, a gente separa. Memorial do júri vai ter lá 413, 14, 15 e 19 como tese. 413, 414, 415, 419. Se for qualquer rito, exceto o júri, aí é 386. Certo, turma? Belezinha? É isso aí, turma. É isso aí. A galera dá dislike normal, turma. De novo, Letícia, não cabe erro de tipo determinado por terceiro. Não tinha erro de tipo, tá? Não tinha erro de tipo. Erro de tipo é erro sobre a realidade. Teria erro de tipo se o José tivesse matado quem, turma? O Luiz. Porque era mentira. O Luiz não estava dando em cima da mulher. Então ele teria errado sobre a realidade. Aí você pode falar de erro de tipo. Agora, em relação ao Luiz, que reagiu ao José, ele estava ou não estava reagindo a uma injusta agressão? Estava. Aquela injusta agressão existia? Existia. Então era uma legítima defesa real. Nada de erro de tipo. Ele conhecia a realidade. Perfeito, turma? Obrigado aí pelo carinho, mas é normal, tá? É normal, galera, dar dislike. Sempre tem um babaca, turma. Da mesma forma que vocês têm pessoas que não gostam de vocês, eu também tenho, né? Inúmeras pessoas que entram aqui no meu canal para desvalorizar meu trabalho e dar dislike no meu vídeo. Tem problema nenhum, turma. Tô tão acostumado com isso daí que eu já nem me importo mais, né? Que nem eu falei hoje, né? Naquele momento da aula que eu falei do abuso de confiança na PS Deliette. Se tem gente que 3 dias vai confiar, não vai. Então a gente afastava. Ué, tem gente que tá comigo há um tempo e mesmo assim continua vendo aula de outros cursos e querendo fazer comparação, ou seja, mostra total descrédito no meu trabalho. Vou querer que uma pessoa dessa entre aqui e dê like? Não, a pessoa vai entrar aqui e vai dar dislike. Mas isso daí é normal, isso daí é a vida. Nem Jesus Cristo agradou todo mundo. Eu, que tô muito longe de ser até santo, você me conhece, né, turma? Até pelo meu linguajar de advogado criminalista, viu, me falando palavrão, eu vou me comparar a Jesus Cristo, nem Jesus que agradou, eu que vou agradar? Então é isso daí, né, turma? Eu só rezo para a pessoa que deu dislike passar domingo para ela nunca mais entrar no meu canal e encher o saco, né? Porque, querendo ou não, se ela entra aqui é porque ela precisa. E, além de tudo, ela vem aí e dá o dislike. Então, isso daí se chama sou enrustido, sou infeliz, certo? Então, um beijinho aí no ombro, né, segundo a filósofa Valesca, né, Popozuda, e bola para frente, vida que segue. Galerinha, é isso aí. Amanhã a gente chega com tudo, certo? Amanhã a gente chega com tudo e às 8 horas da manhã estamos presencialmente. Amanhã, para vocês que são aí alunos que assistem minhas lives, a aula vai ser mais cedo até para a gente descansar para domingo. Então amanhã, por volta das 19h30, a gente entra aí. Fechou? Fiquem com Deus aí, doutores. Bons estudos. Lembra, só não passa quem desiste. Uma aprovação, domingão já está aí. Está acabando esse sofrimento. Aí vocês vão descansar de verdade, se Deus quiser. Descansar só, né, esperando o resultado para homologar aí todo o esforço que vocês tiveram. Fiquem com Deus e tchau.